coração na mão e com falando em nome do Guaiamuns, a gente vai dar um tempo aí pro ano que vem. Com a banda que começou em 95, a gente vai... Não, vambora! Vamos terminar, mas isso aqui vai ser uma despedida. Mas uma despedida feliz, porque a gente vai voltar, falou? Guaiamuns!